que não tem cria, que não tem cria do meu olho de gato, só brilha no crânio. De quê? Mágica. De novo. Mágica. E vem no uou. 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 Dele, caralho. Isso é lá de caralho. Pom, pom. Pom, pom. Ele me entrega um microfone e depois eu já entro. Do mesmo jeito, cê sabe, parceiro, que eu já te aposento. Olha só como isso é um excremento. Uma parada eu vou te explicar. Cê já tem voto de um da plateia, o resto rime pra você conquistar. Pra me conquistar eu já tô correndo, tá ligado? Tô desenvolvendo. Você acha que tá tomando pulpo do suco do hip hop, tomou um veneno. Tá ligado, meu parceiro? Olha só que eu rimo bem no talentinho. Falou que vai aposentar minha carreira. Minha carreira tá muito longe do fim. E sua divisão tá muito perto de acabar. Porque você veio me responder e eu só vi que cê sabe gaguejar. Uma parada eu vou te explicar. Cê não entendeu, mano, se adianta. Realmente cê tomou um veneno. Pelo visto, adeus sua garganta. Adeus a minha garganta, meu mano. Olha só que eu não percebo. Eu não tô gaguejando, eu tô igual um siri caranguejo. Cascudo, igual você toma de punchline. Tá ligado, mano, que pra rima boa eu já tô online. Realmente cê não entendeu, por isso sabe, parceiro, cê nessa gai. Vou dar outra palavra pro seu gaguejo. Você para, dá uma voz e não volta mais. Ó, só como eu vou te bater. Pelo visto tá difícil rimar contra você, porque cê não venha responder e eu tenho que matar. Veio que matar, mas vai morrer. Até porque cometeu suicídio e rimando contra mim deu um passo muito perto do precipício. É porque minha rima é de outro nível. Seu talento que é invisível, é que o rima é implacável. É meu combustível. Vem na palma, vem na palma! Aê, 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 aê! Quem finalizou foi a Mercedes, meu camarada sujo. Quem acha que deu sujo faz barulho! Já quem discorda e acha que deu Kael, faz barulho! Kael 1-0, vamos que vamos, DJ Chang! Joga a mão, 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 joga a mão. Vem, uou, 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 uou. Vem, vem, vem. Joga duas mãos pro alto e bate pra acelerar. E bola lá, bola lá. Joga duas mãos pro alto e bate pra acelerar. E bola lá. Freestyle 3, 2, 1. Então, mano, vê se não esqueça. Vai tá a terceiro round nesse jogo, porque eu vou arrancar sua cabeça. Infelizmente, mando rima rara. Sua rima invisível nunca que destaca. Se fudeu, porque meu flow hoje é o veneno, é igual uma katana molada. Como a carteira molada, por isso sabe ser cuzão. Você quer cortar minha cabeça, cuidado, porque senão antes eu corto sua mão. Ó, só como eu vim te bater, sem ela cê não vai conseguir manusear a espada que tá na sua mão, ou seja, você não vai me matar. Não, não vou te matar, até porque eu sigo com a minha fé. Bota a minha mão, pode cortar até o pescoço, eu manuseio a espada com o pé. Nossa, se você entende, meu mano, infelizmente cê não foi sagaz. Pra mandar rima, você foi até o inferno e eu cortei suas cordas vocais. Sério que cê vai manusear com o pé? Por isso sabe, né, o cromossomos. E uma pergunta que eu te faço, e sua correria cê faz como? Ei, melhor você responder, já que a espada tá nas suas pernas. E mano, cê não é meu colega. Ai, melhor juntar umas esferas. Melhor juntar umas esferas pra você fazer um desejo pra ganhar de mim. Infelizmente, mano, eles vão pedir o terceiro pra causar o seu fim. Tá ligado, meu parceiro, olha só. Infelizmente, cê não obteve o destino. Igual a Taína acertou, é de 2-1 que eu ganhei um desse vindo, menino. Tá bom, tá bom. Por isso sabe que eu vou te explicar. Cê só tá pedindo pra chamar o terceiro, mas não tá dando rima para rimar. Cê não entendeu, né, cumpade? Do mesmo jeito, sabe, parceiro, da disciplina. Você quer que role um terceiro, começa a fazer rima. Palmas pra você. Lego, Lego, vamos, quem finalizou foi a minha direita, meu camarada Kael. Quem acha que deu Kael, faz barulho. Já quem discorda e acha que sujo merece terceiro, faz barulho. Achei no embate, bora desempatar. Quem acha que deu sujo a minha esquerda, faz barulho. Quem acha que deu Kael, faz barulho. Vamos lá, vamos de mão. Quem acha que deu? Kael à minha direita aqui, ó. Levanta uma mão e deixa ela lá em cima. Vamos lá. 10 15, né? Isso aí.
Beleza, abaixa a mão, abaixa a mão. 24 montanhas. Quem acha que deu sujo, levanta a mão. Suja a minha esquerda. Vou contar, mas... Tá, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23... É o quê? 23. Vamos lá. Quem acha... É, a gente conta, amigo. Não adianta ficar falando, não. Já é. 23 votos para a suja minha esquerda. Quem acha que deu caiu à minha direita, levanta a mão. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 2 a 1, meu camarada Caio. 2 a 0.